Olá, minhas queridas e meus queridos seguidores, tudo bem com vocês? Eu espero que com vocês esteja tudo ótimo, na graça de Deus e de todos os sagrados da terra. Hoje o canal Receitas do Andy vai trazer para vocês mais uma receita de um repolho pessoal diferente, maravilhoso, gostoso, a criançada vai gostar. Uma mistura diferente fica a coisa mais linda na frigideira para você estar servindo. É com esse repolho aqui, ó. Vou estar usando um repolho médio. Vamos lá? E você que está chegando, seja muito bem-vindo ao canal Receitas do Andy. Já aproveita, se inscreva, ativa o sininho de notificação e não esquece, gente, de deixar aquele like maravilhoso para mim. Tá bom, pessoal? Vamos lá começar? E aqui, pessoal, eu tenho esse repolho, é um repolho pequeno. Então eu vou usar ele todo. Eu vou cortar ele aqui no meio, ó. Ó. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou tirar esse talo aqui também dele, ó. Super facinho de fazer. Gente, ficam aí, assistam até o final que vocês vão amar mais uma receita de referente que eu tô trazendo para vocês. E eu vou cortar ele nessa espessura aqui, ó. Mais ou menos isso daqui, ó, meio milímetro, tá? Ó. Eu vou até cortar ele no meio aqui. Eu já higienizei ele. Tirei as folhinhas que vêm mais escura, né? E eu vou estar cortando mais ou menos assim. Eu vou cortar ele todo, ó. Vou cortar mais um para vocês verem, ó. Não precisa cortar fino, ó. Mais ou menos assim. Eu vou cortar todo ele e venho mostrando para vocês. Pessoal, e aqui eu cortei o repolho, ó. Como vocês estão vendo, eu mudei de vasilha porque encheu. Mas ele vai reduzir porque ele vai refogar. O que que eu vou fazer agora? Aqui, ó, eu tenho quatro ovos grandes. Eu vou bater como eu fosse fazer um omelete, ó. Aqui, pessoal, eu já bati. Eu vou vir com uma colherzinha assim, ó, de café de sal, ó. Aí eu vou vir com pimenta do reino, ó. Vou dar outra batida aqui, ó, para misturar essa pimenta do reino e o sal. Ó, como vocês fossem fazer um omelete. Se você for fazer meio repolho, você usa só dois ovos. Como eu tô fazendo um repolho inteiro, eu tô usando quatro ovos, ó. Aí eu faço isso daqui, ó. Muito simples. Vou despejar tudo aqui nesse repolho, ó. Gente, fica uma delícia. Calma aí, que tem mais novidade aqui nessa receita. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou mexendo ele todo aqui, ó, e misturando. Você pode vir com outro garfo assim, ó, e ajudando. Eu vou mexer todos e venho mostrando. E aqui, ó, voltando aqui, eu já misturei. Olha para vocês ver. Quando a gente começa a misturar, o repolho tá grande, né? Olha como reduziu, ó. E tem que envolver bem mesmo até ele reduzir e ficar assim. Vocês veem que o ovo que eu bati envolveu todinho aqui nele. Agora o que que eu vou fazer? Aqui, pessoal, eu tenho uma frigideira com mais ou menos 2 colheres de azeite, 2 colheres de sopa de azeite. Eu vou pegar ele e vou passar pra cá, ó. Podem ver que tá bem quente. Eu vou passar todo esse repolho pra cá, ó, ajeitando assim, ó. Eu vou passar aqui, pessoal, e venho mostrando pra vocês, que eu já fiz até lambança aqui. E aqui, pessoal, já coloquei todo o repolho. O que é que eu vou fazer? Eu vou tampar. Eu não, essa frigideira minha, gente, não tem tampa. É, eu comprei ela sem tampa. Então eu vou usar essa daqui, ó. Mas vai tampar do mesmo jeito e eu venho mostrando para vocês. Aqui, pessoal, eu tenho meia cebola picada. Eu vou colocar um pouco de água quente. Isso, água quente mesmo, ó. Presta atenção para vocês verem, gente, porque ela não vai ser frita. Lá no, junto com o repolho, então tem que fazer isso aí para tirar a acidez. Aqui eu tenho 1 colher de sobremesa de açúcar e eu vou colocar aqui meia colherzinha de sal. Aí eu venho com 1 colher dessa daqui mesmo de vinagre de maçã, ó. Dou uma mexida aqui e vou deixar agir por 5 minutos esse vinagre com o sal e a açúcar. E venho mostrando para vocês. Pessoal, aqui eu abaixei o fogo. Agora eu vou estar virando. Eu vou virar aqui no prato, porque não dá para virar assim, ó. Eu vou virar aqui. Olhem para vocês verem, gente. Vou pôr aqui agora, ó. Vai ficar algum repolhinho assim, mas consegui virar. Olhem isso para vocês verem.
Vou abaixar o fogo. Ó. Pra agora cozinhar a outra parte. E eu vou vir mostrando pra vocês. Fogo baixo agora. É, eu deixei ele ficar mais moreninho assim por causa do ovo. Mas aí é da preferência de vocês. O que que eu vou fazer agora? Agora, pessoal, eu vou vir com molho de tomate. Esse sachêzinho pronto. Só não vou mostrar pra vocês. Eu vou fazer isso aqui, ó. Fiquem aí que ainda tem mais novidade aqui. Eu vou pôr todo e volto mostrando para vocês. Lembrando que agora eu abaixei o fogo. Vocês vão ver que delícia. Ó, pessoal, coloquei o molho de tomate. Aquela cebola que eu fiz com vinagre já ficou 5 minutos. Eu vou colocar aqui em cima, ó. Coloquei vinagre, sal, açúcar, né? Ficou 5 minutos para tirar toda a acidez dela. Meu fogo agora tá baixo, ó. Olhem isso, gente. Que gostosura que fica. Agora, gente, para ficar mais gostoso ainda, aqui eu tenho um pacotinho de salsicha, aquele de 500 gramas. Eu vou colocar aqui em cima. Eu cortei ela todinha assim, ó. Coloquei na água quente por 5 minutos para tirar os aditivos dela. Ah, Andy, mas eu não gosto de salsicha. Coloca tomatinho cereja, corta ele no meio, tomate em rodela. Eu acho que eu nem vou usar toda essa salsicha, pessoal. Mas aí, como eu falei, é a gosto. Eu vou arrumar aqui e volto mostrando para vocês. Aqui já coloquei a salsicha, agora eu vou vir com 200 gramas mais ou menos de mussarela ralada, ó. E vou pôr tudo aqui em cima também. É a última camada agora. Eu vou arrumar aqui e volto mostrando para o vídeo não ficar longo. Ficou assim, pessoal. Eu vou vir regar, ó, com um pouquinho de azeite do lado. Gente, vocês podem fazer, vocês não vão se arrepender. O fogo tá baixo, eu vou tampar só para o queijo derreter e venho mostrando para vocês. E aqui, pessoal, ó, já derreteu o queijo. Eu vou colocar um pouquinho, um galinho de manjericão aqui, é opcional. E também vou colocar, pessoal, um pouquinho de orégano. Ó, eu vou vir com o orégano e fazer isso aqui, ó. Só dá uma salpicada por cima. Eu coloquei muita salsicha, mas aí vocês podem colocar menos. E se não quiserem colocar salsicha, vocês colocam tomatinho cereja ou tomate cortado em rodela. Vou dar uma tampadinha aqui, já desliguei o fogo e venho provando para vocês verem. Pessoal, e olha aqui, que maravilha. Agora eu vou cortar um pedaço aqui, que a minha mãe já tá aqui do lado. A mãe adora isso daqui. Ó. Olhem, gente, que maravilha. Deixa eu pegar um garfo aqui. Ó. Olhem para vocês verem que gostosura. Gente, fica parecendo uma pizza de repolho. E é tudo saudável, né? Que é ovo. Vocês veem que tudo dentro cozinha, ó. Eu vou estar provando aqui para a mãe para vocês verem. Pessoal, e o que é legal? Olhem isso, gente. Tão servidos? Tão servidas? E o que é legal? Assim, ah, Andy, eu não gosto de salsicha. Pode tirar a salsicha, né, mãe? Você faz assim, ó. Tira a salsicha e come só o repolho com o queijo, com o ovo, que é uma verdadeira gostosura. Para você aí, ó, que faz regime, que é vegetariano, não come carne, é uma verdadeira gostosura. E para você que não quer pôr salsicha, faz igual eu falei. Pega o tomatinho cereja, corta ele no meio, coloca em cima e deixa derreter com o queijo. Vamos lá, mãe, experimentar? Vamos, bora. Gente, dá uma olhada lá no canal da Nenê. Nenê, um beijão pra você, minha amiga. Que Deus te abençoe. A Nenê, mãe, lá de Jataizinho. Ó, mãe. Gente, minha mãe tá com pijaminha já de dormir. Aqui Meu é. Deus, que delícia! Vai dar 7 horas da noite. Deixa eu abaixar aqui pra vocês. Ó, a pijaminha dela, gente. Ó, que lindinha. Ela já tá prontinha para ir dormir, só vai jantar, né, mãe? E É. dormir. Deixa eu arrumar isso daqui, que isso aqui vai ficar entortando. Gente, façam. Eu também vou estar provando um pouquinho aqui, ó. Nossa, Eu que já quero com delícia! a salsicha, ó. Não precisa nem arroz. Gente, que gostosura. Bom, né, mãe? Nossa, não precisa nem de arroz. Para você que às vezes leva comida no serviço, gente, é uma delícia. Podem fazer. Pode confiar, né, mãe? Oh, com certeza. Um beijo para minha amiga Selma do Ceará, que veio pelo canal da Nenê. Gente, dá uma olhada nesse canal. Canal da Nenê.
Ela sempre tem umas receitinhas maravilhosas lá. A Selma do Ceará. Eu vejo a Selma, a xará da senhora, né, mãe? É, minha xarazona. Eu vejo a Selma do Ceará lá com o pai dela plantando feijão. Um canal muito legal. Eles têm, eu não sei se é sítio, eu acho que é um sítio lá, lá no Ceará. Ela faz aqueles baião de dois, aquelas comidas maravilhosas. É, o meu lar é um sítio também, que tem o irmão da Igreja da Senhora, mãe, da Assembleia de Deus. Que eu mostrei, eu acho que é Assis o nome dele. E a esposa é Maria. Gente, vamos lá dar uma olhada nesse canal também, que ele é gente boa mesmo, bem humilde. Ele faz vídeo pescando, no rio, plantando. Ele tem uma horta lá no quintal maravilhosa. Gente, precisou de uma administradora de condomínios, EPMP Silva. Vou deixar tudo na descrição do vídeo e a receita também. Ó, um beijão pra vocês, fiquem com Deus. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e dar o like. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, né, mãe? Beijo. Beijo pra todos. Até o próximo. Fiquem com Deus.